Trana? Oh, foram esses quatro que votou, né? Oh. Bom dia. Foram esses quatro que votou aqui, né? E aí, galera, beleza? Aqui é o Artemis, só pra mais um vídeo de Among Us. Hoje eu tô com um pessoal aqui que vai me ajudar a descobrir quem postou, certo? Danilo, senhora, Maria Clara e Amanda. É, correto, sempre. Certo? Correto. Fala aqui, da gente confirma na senhora, tá ligado? Olha, caraca, velho. Você não confiava muito, não. Hã? Eu caí. Ah, mas eu fui zoar você, eu caí. Eu confio mais na Amanda. Ah, vou reiniciar. Eu não vou. Zerou, zerou, acabou o vídeo, recomeça. E aí, galera, beleza? Já tá com menos um, velho, mais fácil. Tá com menos um já, velho. Menos dificuldade. Danilo, posso confiar em você? Pode. Tu já matou quantos, Opa, Danilo? Bom dia. Ninguém. Já mataram? Quê? Mataram. Ah, eu não. Eu caí, né? Não, você caiu. Onde? A senhora. Foi morte mesmo. Morte morrida. Ok, assim, ok. Tava ó. No corredor ou a da elétrica lá embaixo. Corredor elétrica. Meu Deus, ele voltou errado. Olha, tá com... Tá, tudo bem. Daniel, qual que é o problema, Daniel? De só o clicar. Problema é... Eu sou apressado. Quando aparece a tela, eu fico clicando pra sumir o negócio mais rápido. Aí acontece esse tipo de coisa, difícil. Essa Maria Clara. Não vi ninguém, senhor. Oxi! Tá Opa, bom. Bom dia, JV! Me revelei, então. Vixi. Ó, oh, mano, eu me revelei. Amor! Se revele, senhor João Vitor. Tá bom, eu sou gay. Agora dá pra me revelar, pô. Amor! Ele não conseguiu escrever, ó, ficou três asteriscos. Pois é, fica três asteriscos aqui. O homem de censura. É. Vou de Maria. Caraca, Maria! Maria! Eu não fiz nada. Eu só achei o corpo. Tava lá embaixo e não tinha ninguém perto. Maria! Oi, JTV, pode confiar. A Maria é safada, viu? Uma vez na sua vida. Uma vez na sua vida. E ela tá de vermelho. Não, vermelho eu vou. Ó, eu vou fazer o seguinte: eu vou dar skip. Mas eu sei de uma coisa: o cara podia ter matado e entrado no duto. Sim. Poderia ter sido a Maria Clara e reportado. E poderia ter sido a Maria Clara e reportado. Então, são cara, duas que ele vezes confia tanto Clara. Em mim que eu me admiro. Maria Clara, você é safada, não tem nem como negar. Eu, Amanda, o que que eu fiz? Eu? Eu acho que nesse eu vou no meio apertar o botão. Pode apertar, não, aperta. Eu quero ver vocês perdendo, aperta. Eu quero ver. Tô esperando, viu? Tá com pressa? Tá nervoso por quê? Olha. Olhe! Foi eu, é, foi. Ah, precisa de compasso aí, né? Quem achou? Ali. Amarelo. O amarelo. Onde? Onde? Lá embaixo, não sei onde. Boa. Caiu mais outro. Um. Caiu outro. Tá morrendo impostor, velho. Tá ligado que se a Amanda não era impostor e esse também não, a gente tá lascado se não tirar alguém agora, né? É. Depende. É. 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 Cada um mata um, acabou. É. Que isso, mano? Dino Case Reveles aqui? Quem é Dino Case aqui, velho? Ele morreu! Ele morreu! Dino não, é que dó. Não vi ninguém. A senhora, o Among Us mais parado. Alguém digita no chat, pelo amor de Deus. Vou digitar. Ah. Vou digitar. Embaixo de que lado? É. Esquerda ou direita? Calma, eu vou metaforar agora. Maria Clara, você estava onde? Eu estava na de mim. Estava onde? Na de mim. Fazendo que teste? Fazendo download. Inclusive, o amarelo estava por lá. Mas eu estava lá, Maria Clara. Oxi, eu também. Ainda, o roxo ainda botou em mim. Eu, ó.
Cara, isso aqui vai dar uma merda tão grande, velho. Vai dar muita Esse merda. Jogo aqui tá muito mal jogado. Tá. Olha, meu amigo! Quem que era? Quem caiu? Quem caiu? Quem você jogar fora? Ninguém. Meu voto é na Maria Clara. Peraí, é Maria Clara! É Maria Clara! Por quê? Ela tava fazendo download de novo! Eu não terminei porque acharam cor. Demorou muito pra responder e explicar. Demorou muito. É Maria Clara, eu vou fazer download de novo. Vocês vão perder. Aperta esse botão. Eu quero que aperte. Ainda fui cair, ó. Cara, Danilo. Eu fui conectado. Eu também fui. Aí, gente, eu também caí. Vocês não deixaram, vocês não perceberam que o Danilo tava muito quieto, não? É. Não sei, mas eu falei, não, ele não. Mano, o que aconteceu com a sala desse jogo? Essa sala do jogo bugou, velho. É, foi forçado. O jogo inteiro bugou. Esse jogo é uma merda. Vamos lá, amigos. Segunda partida. Agora vamos descobrir quem se impostou aqui. Sim. No servidor melhor. Já caiu a Amanda, velho. Amanda não dura num jogo, velho. Num jogo. Oh, bora ver. Amanda não dura num jogo, velho. Caraca, velho. Um jogo a Amanda não dura, velho. Verdade. Ok, ninguém fez. É, Daniel. Depois do que a gente fez do Chance que a gente jogou a Among, ninguém mais. É. Acho que o povo já ficou esperto. Caraca! Eu confio que um dia Amanda vai conseguir jogar esse jogo normalmente. Eu também confio. Agora esse dia. Ei, quem foi? É o branco ou marrom. Ê, parou. Vem cá. Eita. Branco ou marrom. Branco mataram um já. Eu tava lá no Bad Bay. Foi o tempo do cooldown. Pera, tava onde? Porta da elétrica, literalmente. A porta da elétrica fechou em cima. Tava o branco e o marrom na porta. Ué, mas você tava lá? Não, eu saí da elétrica. Ah, então não tava na porta da elétrica. Você tava branco e marrom. Quem reportou primeiro? Sei lá quem reportou primeiro. O marrom. É verdade. Quem reportou primeiro, eu digo? O marrom. Quando eu cheguei, o marrom e o branco. Quem tava lá? Quem tava lá? O marrom e o branco. Sim, é suspeita. O marrom reportou primeiro. Lá na elétrica. Ó, o branco, eu fui o primeiro a chegar. Quer se entregar mais? Quem viu o corpo primeiro? Assim você. Ah, Priemiro. Primeiro. Que isso? Primeiro. Eu daria skip e ficaria de olho nos dois. É, mas já ficaram nervosos, Eu acho que é o jogo que tá bugado mesmo, viu? Ó, eu votei no branco pra ele ficar ciente. Se eu morrer é ele, vocês já sabem. Eu vou no branco. Ele foi o primeiro a chegar lá. Ele ficou rondando o marrom na hora que o marrom chegou. Empatou. Ok, não, empatou não. Meu voto desse quase empatou. Cadê caiu um cara? Tá mostrando? Oh, foi nós quatro que votou, né? Foi nós quatro que votou aqui, né? Quatro impostores aqui, ó. Somos quatro impostores aqui. Tem aquele negócio do terceiro impostor, aqui a gente tem mais quatro. São seis, tá ligado? É. Entendi. Qualidade aqui, né? Vou ter. Ou pode ser da Maria matou e reportou. Gente, por favor, faça o reaporto. Claro, porque eu ia fazer isso na frente. Você ia, sim, você ia fazer. Ia matar na frente do marrom e do branco. Ia. Gente, Gente, reator. Eu tô vindo, por que vocês também estão aqui? Eu não tô aí porque eu tô na sala de espécime. Ah, então. Aqui eu não saio. Já sabe se tiver corpo no laboratório, né? Isso é a espécime do Danilo. A espécime do Danilo, o famoso duto. Block! Vou morrer a Maria Clara. Morri. Morreu? Não. Morri. Eu sou tão engraçada. Elas falam muito, velho. Eu posso ficar calado o vídeo inteiro que vocês falam por mim. Acontece. Acontece, né? É uma pena. O vídeo é seu, mas você não fala. Bom youtuber. Ah, ô. Vai me criticar ainda, caraca. Eu chamo os caras, não convido mais, tá ligado? Assim, eu tento falar o que eu não estou criticando. Só estou falando que eu vi o JV matar alguém aqui. E... É.
A Maria, deixa eu falar, quem tava no laboratório, o Danilo que subiu lá, mas ele falou que foi o JV. Ó, do laboratório veio o JV e a senhora. Não acho que foi a senhora, porque ela veio muito antes de eu vir, do ver o JV passando lá. Então tenho certeza que é o JV. Danilo, JV é assim. Você vai mandar uma dessa? Vou falar o JV. É o Sério? JV. Sério, Danilo. Danilo. Você mata e reporta. Você mata e reporta. E manda. Você mata e reporta, Danilo. Pega. Danilo. Danilo, você matou e reportou, Danilo. Danilo, você matou e reportou, Danilo. JV. Obrigado, JV, você é um cínico, um cínico. Era ele mesmo. Tá bom? Você não vale nada. Ele conversando normalmente. O cara que caiu era o impostor. Eu caí. Ai. Cara, gente, eu caí. Que calma. É, aí, o JV, era tu e quem? Era eu e o cara caiu, o Luquinha lá. Tadinho, cara, o jogo tá cheio. Gente, o que alguém aí que eu não entrei? Nem eu. Ixi! A sala caiu, ok. Eba. Bom, amigos, espero que tenham gostado do vídeo. Isso aí é tudo falso, escrito aí, não chama ninguém não. Se gostou, seu like aí. E é isso, tá? Valeu, beijo, até mais. Fui.